Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui na área, mano, trazendo novidades do mundo do Free Fire. Então, galera, como foi falado, né? Muitas novidades estariam por vir agora a partir da metade da semana pra frente, né? Hoje, dia 30 de outubro, mano, chegando aí perto do finalzinho do mês, e tem novidade aqui, cara. Eu vi um youtuber falando a respeito de um pacote e eu não acreditei, mano. Eu falei assim, nah, esse pacote não vem para o Brasil, não. Mas chegou, cara, e tá aqui e a gente vai ver o que é esse evento aí que tá chegando hoje aqui no Free Fire e eu vou tentar ajudar pra vocês, tá beleza? Então vamos fechar aqui o pacote lá, tá? É esse pacote aqui, ó, Forças Espaciais, mano, Forças Espaciais. Prontos para ação. Essa promoção vai do dia 30 do 10 até o dia 5 de novembro e o giro a partir de 10 diamantes. Como é que funciona isso, mano? Vamos primeiro dar uma olhada aqui, mano, olha só essas skins. São bem espaciais, bem legal. Essas skins, cara, eu não vi nenhum outro canal vazar sobre essas skins. Nem o 4 God, FF, nem Free Fire News. Ninguém falando a respeito dessas novas skins. Se você viu algum outro YouTube falando dessas skins, comenta aí, beleza? Mas eu não vi ninguém falando disso, mano, tá? Como é que funciona esse evento aqui, ó? Olha só. Gire já. Você vai clicar ali. Você vai entrar aqui nesse evento. Tá carregando aqui, deixa ele abrir, belezinha. Deixa eu ver que minha internet tá meio bugada, como sempre. Enquanto isso, já deixa um like aí, beleza? Vamos lá, galera. Deixa eu tentar explicar pra vocês mais ou menos. Eu vou tentar jogar aqui. E vou explicar mais ou menos aqui, daquele jeito bem legal aqui que você entende aqui no nosso canal, tá? Então aqui, ó. Pra começar, você vai escolher 4 recompensas pra começar. Entre as 4, você só pode escolher um dos forças espaciais, tá? Ou o pacote masculino ou o pacote feminino. A ordem disso aqui, mano, varia, tá? Pode mudar, tá? Mas os prêmios são os mesmos. Eu já sei que varia porque eu entrei em duas contas minhas aqui e alternou aqui a ordem, mas os prêmios são os mesmos. Então você vai escolher um dos principais e mais 3 itens. No meu caso, eu quero esse, tá? É o masculino, claro, né? E também vou escolher aqui mais outros 2. No caso, eu quero o Guerreiro Abóbora, que eu não consegui pegar ele, só peguei ele temporário, tá? E aí aqui eu fiquei na dúvida, mano, entre esse elfo aqui, ó, pacote Taekwondo, tá escrito aqui, mas é o elfo, né? A carinha do elfo, mas aqui tá escrito pacote Taekwondo, mano, aí eu não sei qual que vai ser. Mas eu vou escolher esse guardião rosa aqui, beleza? E mais um item, tá? Você pode escolher também nenhuma das skins, escolher direto aqui, ó, ticket de diamante, voucher e tal, você escolhe o que você achar melhor. No caso, eu vou escolher 10 tickets de diamante, mano, tá? Então, porque eu quero ter bastante tickets de diamante, porque eu tenho uma previsão de que virá uma skin muito top no próximo Diamante Royale. Então, por isso que eu vou escolher tickets de diamante. Agora, eu vou clicar em confirmar, tá? Depois que você escolheu, não dá mais para você trocar, tá? Então, pensa bem aí do jeito que você vai escolher. Então, esses são meus prêmios, os 4 que vão estar aqui dentro do hexágono, tá? Só que eu não gostei aqui uma coisa, cara. Se você vir aqui, ó, como jogar, tá? Aqui tá falando aqui, explicando como é que você faz. Você escolhe um grande prêmio, pacote Forças Espaciais, né? Que é o primeiro, né? E 3 prêmios adicionais. Depois que você escolher, os prêmios escolhidos e as recompensas de consolação ficam ocultas no hexágono, né? Vai ficar aqui dentro escondido, os prêmios que você escolher. E você vai desbloquear os hexágonos para obter os pacotes Forças Espaciais e Soldado Especial já. Então você vai marcar aqui qual que você quer, tá? E tem essas recompensas bônus aqui, ó, tá vendo? Que é quando você fizer 30 hexágonos abertos, você vai ganhando eles, beleza? Vamos mais pra frente aqui, e aqui fala assim, ó, você pode escolher até 5 hexágonos e desbloqueá-los de uma vez. Observe que o hexágono escolhido deve estar ao lado do hexágono escolhido anteriormente. Ou seja, você só pode escolher assim, ó, colado um no outro, tá? 5. Você não pode escolher um aqui, outro ali, outro lá, não. Tem que ser colado um no outro, beleza? Tipo uma colmeia, né? Ocasionalmente, você será notificado quando uma das recompensas estiver próxima. No caso, se eu escolher 5 e não tá próximo de onde eu tô, o meu principal que eu escolhi, um daqueles 4 lá, ele vai dar essa mensagem aqui, ó. Super recompensas nos próximos hexágonos, tá? Vamos lá. Você poderá resetar o tabuleiro para jogar novamente depois que ganhar todos os prêmios escolhidos. Só que eu não gostei, cara. Aqui tá falando aqui, ó, os preços, tá? Pacotes especiais. Gaste 50 diamantes para abrir os hexágonos e ganhar as recompensas. O custo para abrir hexágonos aumenta quanto menos hexágonos houver no tabuleiro. Então, a primeira vez você vai abrir por um valor, depois vai ser por outro, depois por outro, depois por outro. E assim vai aumentando os preços. Então, isso aí eu já achei... né? E outra coisa que eu não gostei, mano, que eu não achei aqui, pelo menos se você achar aí, comenta, é falando sobre quais os outros prêmios que estão aqui dentro.
tá? Então, ou seja, pode ter comida de pet, pode ter ouro, né? Mas isso a gente vai ver agora, cara, que eu vou abrir ele agora. Eu fiz uma recarga, um airdrop especial de 300 diamantes, tá aqui, ó. Então, vou começar a marcar os meus agora. Vou marcar um aqui, ó, um diamante, um quadradinho, deu 10 diamantes, tá? Então, vamos marcar o outro aqui, 22 diamantes, 37 diamantes, 57 diamantes, 4 e 5, 82 diamantes. Tá vendo? Não deu nenhuma mensagem aqui falando sobre que ele tá próximo ou não, a não ser que for depois que eu abrir, tá? Então eu vou abrir aqui, eu fiz tipo um céu contrário aqui, ó. Tá? Então vamos ver aqui. Vou na sorte, mano. Vou abrir e gastar esses 82 diamantes, ó. Você gastará 82 diamantes para abrir 5 hexágonos. Lá ele falou 50, né? Mas aqui tá 82. Deixa eu só confirmar aqui. Deixa eu cancelar. Vou clicando de volta em cima deles. E vou abrir por aqui agora, assim, ó. É 82 mesmo. Não tem jeito, não. É 82 mesmo que você vai gastar. Então, o que eu vou fazer? Vou começar igual eu tinha feito. Assim, tipo um C ao contrário aqui, ó. Um C. Pronto, 82. Vamos abrir agora e vamos ver o que que vem, tá? Ó, 82, confirmar. Beleza. 82, ó lá. Olha o que que eu falei, cara. Ó como que a Garena... Garena abençoada. Ó aqui a bendita comida pet. Cartão de scanner. Mano, eu tenho isso aqui, eu acho que quase que pra um mês isso aqui, infinito. E olha aí, ó. 82 diamantes pra ganhar comida de pet, coisas que você já tem aos montes. Não sei se compensa... Ó, super recompensa nos próximos hexágonos. Quer dizer que tem algum... Olha só, quantos hexágonos tem perto... Pra eu poder ganhar, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hexágonos em volta desse aqui. E ele dá a mensagem aqui dizendo, super recompensa nos próximos hexágonos, né? Vamos de novo, vamos abrir agora pra cá, então. Ó. Agora, ó, ó quanto que já comecei abrindo, ó. 30 diamantes pra abrir um. 65. 105. 150. 200 diamantes agora, com 82, já vai para 282 diamantes aqui, ó. Beleza? Eu vou abrir esses 5 aqui, mano. E com certeza vai vir comida de pet. Quer apostar? Ó. Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Veio o guerreiro abóbora só. E aqui, ó, fogueira, scanner, tique de ouro, coisa que a gente já tem, mano. Então quer dizer que eu gastei 282 diamantes por esse pacote aqui do guerreiro. Compensou? Agora eu fiquei só com 27 diamantes. Para abrir o próximo, não, nem mostra quanto que é, ó. Isso é outra jogada também, né? Não mostra. Mas com certeza vai vir mais caro aqui nessa faixa aqui, ó. Tá? Não sei se compensa. Vocês viram aí, eu gastei 282 diamantes para ganhar uma skin do pacote abóbora lá, que definitiva. Deixa eu fechar todos os outros banks, só tem esse evento aí diferenciado. Oxe, cliquei aqui no trem aqui. Calma aí, galera. Que eu cliquei um bagulho aqui errado aqui. Tá, então vamos aqui, ó, missões de atividade de novo, deixa eu só coletar esse meu bagulho aqui, deixa eu fechar aqui. Galera, eu tava falando ali e não tava aparecendo minha seta, cara, mas tudo bem, vamos deixar assim mesmo agora vai assim mesmo, já fiz. Vamos lá, outra coisa, tá, eu ganhei aquela skin, vamos aqui na loja, vamos ver quanto que custa aquela skin aqui, 282 diamantes pra eu ganhar aquela skin, praticamente foi isso, né? Vamos aqui em pacote, é pacote? Onde é que tá aquele guerreiro abóbora, velho? Não, não tá aqui não. Onde que é? Acho que não tem mais ele, né, mano? Então nesse ponto aí, se não tiver mais ele aqui, compensou, né? Deixa eu ver se tem aqui. Skins aqui não tem. Eu não sei onde é que tá aquele guerreiro abóbora, não, mano. Acho que seria aqui em pacote, né? Mas olha só, mano. Se eu tivesse escolhido esse, ele é 1.500 diamante, né? Se tivesse ganho ele. Se tivesse escolhido, eu escolhi foi o guerreiro abóbora e não lembro qual foi o outro. Mas não tá mais ele aqui não, velho. É, não tem ele aqui não. Acho que vai estar aqui nas caixas, né? Deixa eu ver se tem ele aqui, a caixa. Não, aqui é do elfo. Aqui. Aqui ele aqui, ó. 25 diamantes, mas só que aqui... No caso, por 285, eu teria girado 10 caixas dessa aqui e poderia não ter ganho ele, né, mano? Então, eu acho que nesse ponto aí até que compensou um pouco, né? Mas eu espero que você tenha entendido aí como é que funciona ele. Outra coisa que apareceu aqui diferente, isso aqui, eu já mudou o ícone daqui, vocês estão vendo, ó. Agora tá World Series, né?
que é a Pro League 3 Brasil. Incríveis recompensas gratuitas, 9 de novembro, tá? Então, dia 9 de novembro, você vai entrar e você vai ver como é que vai funcionar isso aqui, tá? Se aqui sair alguma coisa antes, cara, eu vou vir aqui e vou fazer um vídeo pra vocês aqui no dia, tá? Mas por enquanto tá aqui, ó, 9 de novembro, incríveis recompensas gratuitos, mano. Quer dizer que vai vir esse pacote Dom Morte aqui, ó, que já na gringa já chegou lá pra alguns países, tá? E vai chegar aqui pra nós também esse pacote, mano. Tá? Então eu acho que vai ser bem da hora aquilo ali. Vamos ver o que, que tem mais aqui. Aqui não tem nada, aqui é só as coisas que a gente já tinha visto nos outros vídeos. Belezura, mano. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham entendido como é que funciona aquele evento ali, do jeito que eu fiz, né? E comenta aí se você vai fazer e o que você conseguiu, caso você tenha feito. Comenta aí também, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Eu sou Marcelo Pontes, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui.